Já sei que o Hunter vai brotar aqui. É, em algum dos de nós dois vai. Eu tô na casa do segundo andar e eu acho que ela vem pra cá. Eu tô do lado de fora dela. Ah, eu também já vim. Ai, tá aqui, essa infeliz. É Voltei. quem? É a nova? Não Ah, eu tô sei, vendo ela. não sei, não sei, porque eu pulei a É ela janela. mesmo. Ah, já me vai me Ai, meu pegar. Deus. Socorro, Eu vi ela morri. passando ali dentro. Eu morri, eu morri, eu morri, eu morri, eu morri, Ouça eu contar aí, morri. o porão não Eu vai pegar tu não, morri. Rafa. Vai pegar eu. Não, ela tá comigo, amiga. Ah, então tu tá correndo perto de mim. Meu coração. Ela fecha a janela, hein? Não É. volta, Sem Rafa, porque graçada. tu não vai conseguir descer. Bora Socorro. trabalhar, galera. Ela é a Socorro. máquina. Vai que ela vem pra mim. Socorro! Eu vou chorar! Eu Inferno! odeio essa Hunter já, gente. Que ódio. Não, Socorro! Agora eu pulei junto com a morri. Rafa. Hã? Agora Nossa. Ela foi. pulou a janela juntinho contigo. É, Ela deu ruim. muito. Tá, eu vou salvar Ela é a muito Rafa aqui, gente. rápida Ela pra deu ruim. pular, gente. Ela Ela é pula muito muito rápida. rápido. Gente, essa Pulou, Hunter não foi? parece eu. Não. Ah, não. Ai, que tristeza, inferno! Ah, eu não consegui tancar. Ah, Ô, não tem merda. como, ela é muito rápida, gente. Esse inferno. Mano, que ódio. Eu vou tentar pelo menos formar macaco. Ela me paralisa, ó. Olha só, me paralisou essa infeliz. Primeira vez que eu vejo Ela me você. viu. Enga. Farmou algum macaquinho? Farmei, meu Então irmão. vem Vê se eu consigo pertinho da ter mais cadeira, um amiga. bicho Vem no mundo. perto da cadeira. Ela sabe. Ela Ai, viu. essa vaca Tudo paralisou. em Vai mim matar você. paralisou. Que ódio dessa Hunter! Eu vou morrer por causa dessa Hunter, vagabunda! Gente, não aguento mais. Eu não aguento mais! Só que Ó, quando tu horrível, chegar perto da gente. cadeira, aceita o portal pra Rafa fugir por esse portal. Gente, um Reaper. Ai. Eu Aceita, reclamava amigo. tanto dele, mas Nossa, tu agora eu colocou o consegui. portal O muito problema é ela vai longe. salvar. Mas ele tem Tide. Tu me tanca, hein, Bruno? Eu vou em linha reta, Bruno. Tu me Ah, ela tanca. botou a cruz aqui. Bruno, cuidado. Ela não vai conseguir. Vai. Rafa, vem, vem, Socorro! vem. Bora, Deixa galera. que eu vou. Eu caio. Vai, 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 vai. Tu gastou teu levante, Carol. Ela jogou macaco. Macaco Vem, não. Rafa, vem pro. Gato. Vem, Passa amiga, aqui sai pro daí, amiga, Bruno. sai daí, amiga, vou pro longe. O Bruno entrou de volta. Bruno, volta. Nossa, Bruno. Pra cá, Bruno, vem pra cá. Gente, eu vou morrer. Amiga do céu, não vai não, tu não foi pra cadeira, né? Rafa, te Eu. curo, aí tu levanta o Bruno. Tá. Que eu vou salvar. Tá. Gente, não Ele se tá do tanca outro com lado do comigo, portal? galera. Ele tá Se do cuida. Não, outro tô lado. aqui não. Ele tá do. Da onde que Eu tá tô aqui ele? não. Ele tá aí, Rafa. No Ah, tá. portal aqui, ó. Ele tá aqui! Gente, ela vai destruir o portal. Eu vou Vem, tentar Bruno, pegar foge, ele, Bruno! tá? Vem pra cá, Bruno! Socorro! Ah, tem que levantar a Rafa. Gente, Bruno, não me salva não, vocês tem estão que indo salvar longe. sim, tem que salvar sim. Ela já tá aqui. A Dani salva. Então tá, a Carol, vocês ouviram, né? A Carol disse não vir. Não, deixa de ser medrosa. Ela já não quer vir, tá vendo? Ela não quer vir. Amiga, pode vir. Tá bom, queria ser salva, pode vir. Não, e eu bem Gente, egoísta. Rafa não quer Não, e eu curar. bem egoísta, né? O Bruno querendo ser salvo e eu é curado e eu me curando primeiro. Ah, não. Ai, vai que ele é amiga. Vai, amiga, Vai sem não. medo, sem medo. Vai, Carol, vai. E não deu pra tentar, foi Costurei mal. Não Não, eu tem. só tô assim. Ô, Prisces, tem Relaxa, portal costurei a azul, mão. Prisces, portal azul tem? Ai, Carol, passa no portal. Prisces, tem portal azul? Misericórdia. Prisces, tem portal azul, Não dá. Prisces? Não dá? Não, não Gente, eu dá. vou Eu morrer. tô tentando tancar que o gato pegou ela. Bate a Ah, base. tá. Nem que tu caia, o Dani, na por ela. Ah! Amigos. Desculpa, Carol. Vocês estão Desculpa. aqui. Não, desculpa os amigos. Eu não sabia que eles estavam aqui. Gente, foi a gritaria. Ó, o Não, alçapão tá amigo, eu aqui, não ó. sabia que vocês estavam aqui. Eu vou morrer, amigos. O alçapão tá Eu vou aqui. pra dentro. Eu tô sempre sendo a primeira a morrer, né?
Jesus Cristo, Vai, essa ela Hunter. congela, ela tipo estuna, é muito ruim. Onde que ela tá? Tá com vocês? Hã? Vê pro Bruno, vê pro Bruno. Ai, Uma esse máquina gato que ela tá fazendo, infeliz. tá errando as máquinas. É, amiga. Grosso Tá lagando, uma sala muito ruim. E hoje tá uma merda. Meu Deus, e olha que essa gente não sabe jogar com esse Hunter ainda. Quando souber, meu Deus do Não, então céu. imagina quando virar pro player dela. Mas, Rafa, o povo no computador geralmente joga melhor do que no celular. Então. É. É, né, Bruno? Pois é, né? Bruno, não vou jogar mais com você, viu? Vamos ter que obrigar o Bruno a sair do PC. Bruno, ela é muito Não, Bruno! O que que o Bruno fez, Jesus Cristo Eu vi amado? a morte do Bruno ao vivo. Eu pensei que ela já veio. Ô, Dani, vai você, porque eu já passei da minha vida há muito Eu tempo. sei, eu sei, Eu vou eu sei. Eu lá, vou. vou ter. Ela jogou gato. Misericórdia. Não salva Daniel, ainda, deixa Dani, eu não salva ainda. Espera um pouquinho, não salva logo. Tá 30, amigo, não tá quase pronta, não. Tá 30. Dá uma esperadinha aí, Dani. Dá uma esperada, Dani. Meu pai. Tá 70. Ela bateu na cadeira, vai. Desculpa, Bruno. Tá Ela me 70. paralisou, eu Tanca, tanca, tanca. Amiga, por que não tem Tá 80. Amiga, amiga, fica em cima do Bruno. Fica em cima do Bruno, nem que tu caia. Porque vai, vai, eu vou. Vocês caem, eu levanto vocês. Vai. Calma, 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 vai, calma. vai, Não dá, tá 9, não tá 99! Vai dar, vai dar, vai, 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 vai! Ai, não! Vai embora, vaza, Dani, vaza, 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 Dani! Eu tô fazendo isso, Bruno. Tinha um portal do teu lado, amiga. Ah, Rafa. Faz o portal azul, amiga. Nervosa. Eu já tô aqui, Rafa. Tá, vamos embora, que nós vamos ganhar! Vai empatar pelo menos! Vamos, vamos! Socorro! Dani, vem, Dani! Socorro, Dani, venha, Dani, venha, Dani, venha, Dani, venha, Dani, venha! Vamos embora! Olha, gente, a cara morreu porque ela falou assim: não me salva.